A inscrição estadual é um dos registros que uma empresa deve ter para conseguir exercer suas atividades formalmente, de acordo com a lei e cumprindo com todas as suas obrigações. Será que o seu tipo de empresa é obrigada a ter uma inscrição estadual? Se você é um comércio, sim. Vem aqui que eu te explico. A inscrição estadual é um registro feito junto à Secretaria da Fazenda do Estado, no qual a empresa funciona e serve para a emissão de notas fiscais de produto e para o recolhimento do Imposto sobre a Circulação de Mercadorias e Serviços, o ICMS. A inscrição estadual é um código semelhante ao CNPJ e é ela que regulariza a empresa junto à Receita Federal. Então ela realmente funciona como se fosse um CNPJ, só que do Estado. São obrigadas a ter inscrição estadual todas as empresas e pessoas físicas que vendem produtos físicos, pois eles devem recolher o ICMS. É o caso dos varejistas, e-commerces e indústrias. Empresas que vendem produtos que não são físicos normalmente são isentas dessa inscrição, já que não recolhem ICMS. Entretanto, nem todos os estados permitem que hajam empresas isentas de inscrição estadual. Veja em nossa descrição o artigo do nosso blog que diz quais são esses estados. Então, como já entendemos, toda empresa que comercializa mercadorias está obrigada ao recolhimento do ICMS. E o Estado faz esse controle do recolhimento através da inscrição estadual. Ela também serve para habilitar a empresa de comércio a emitir notas fiscais. É através dela que realizamos o credenciamento e habilitação para que a empresa consiga emitir nota fiscal. Sem inscrição estadual, a Cefaz não permite que a empresa realize vendas ou compras. Ou seja, seu negócio não funciona. E aí, deu para entender tudo? Conte com a Angelise para te dar mais dúvidas. Somos a primeira contabilidade online do Brasil que está ao lado do empreendedor, descomplicando e cuidando da parte burocrática. Solicite um orçamento para sua empresa e receba uma proposta personalizada. Ah, e para se manter atualizada, nos acompanhe em nossos outros canais. Muito obrigada e até o próximo vídeo.